Não deu, mano. Tentamos ainda, velho. Tentamos. Tinha quatro, mano. Tinha quatro. Expert joga com Ultra? Expert? Acho que sim, abacaxi. Ei, panda, eu fiz um Cinder vestido do Los Angeles lá no Discord. Eu vi. Mostra do Snorlax também. Vou mandar no PV também. Tá bom, Henrique. Manda lá. Quando eu finalmente subir pra Ultra, eu perco 5 seguidas. É a vida, né, mano? Eu acho que é a lógica do jogo, né? Você sobe pra perder.